entendeu? Tan, tan, tan. É uma pessoa diferente, tá bom? Adora? Adora. Adorei. Adora essa bebida. Olha, geralmente eu sou cantada, assim, sabe? Daí gente, a nota. Dei a nota aqui, ó. Olha aqui, ó. Pro look da Flavinha. Então, eu ia falar, vem a mãe, vem dar outro livro. Agora eu lembrei que estamos o quê? Voltou o nosso programa, entendeu? Estamos no quê? Voltou. Tipo assim, nosso programa já estava acontecendo antes, né? Acordar e ele voltou. A Júlia vai lá trocar a camiseta. Que tá muito estranho. Porque ela não gostou de como ela tá. E eu vou esperar aqui. Pausa aqui. Finge que é comercial, entendeu? Programa mal. Programa mal começou e já entrou no comercial. Tan, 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 tan. Que? Não sei. Tem uma notícia pra vocês. Tá tendo o quê? Flaju todo dia. Se você ainda não sabe, você tá precisando entrar mais vezes no canal e assistir mais vídeos e dar mais likes e comentar hashtags. É verdade. Até o dia 7 de janeiro tem vídeo novo. Todos os dias. A gente tá pedindo uma meta, que são 5 mil likes, pra gente trazer mais vezes uma semana com Flaju. E, meu Deus, é tudo Flaju, não adianta. Meu Deus. Não importa, é a gente. Tudo, tenta. Tudo. Bora meter like aí, compartilhar. E deixa a hashtag aqui. A gente precisava de uma luz aqui? Precisava, mas a gente não tem luz no momento. Produção, o que temos aqui hoje? Quem está aqui, produção? Vamos fazer uma abertura pra essa menina. Quem está aqui? Quem é você? Ai, meu Deus, eu não posso chegar perto com o cabelo na comida. É verdade, dá licença. Quem é você? É uma pessoa adora, tá bom? Adora? Adora. Adorei. Adora essa bebida. O que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Eu sou da cantadinha. Você não. Olha, geralmente eu sou cantada, assim, sabe? Você parece muito desejável, gata. É, mas eu não sou fácil. Eu sou difícil, entendeu? Tá bom, se então. Até o final do programa eu não te dar um beijo, é porque eu sou muito fácil. Mó brisa, mas tá ligado? Me conta aí um pouquinho de onde você veio, qual é a sua vibe. O programa era de comida. É de comida, mas primeiro eu vou querer saber um pouquinho sobre você. Ah, entendi. Tem problema tá de conhecer então, melhor? Assim. Olha o barulhinho do amor. Isso é normal aqui? É, sempre tem. Nossa, você é muito direta, entendeu? É que eu olhei pra câmera assim e vi que a gente combina. Ai, a gente combina. Eu tô com meu braço doendo, entendeu? Cara, dói demais. Você pensa que o ser youtuber é fácil, que é assim, ah, é super fácil ser youtuber. Não, cara, né? Dói os braços. Dói, dói, entendeu? Os braços. Como é que eu faço pra arrumar batata se eu comprei repolho? Uma pausa, tá, garotas? Que a apresentadora, ela já volta. Ela foi colocar um cinto, porque ela acha que combina com o look dela. Vamos ver se vocês aprovam ou não o cinto, é, tá bom? Nota pro meu look. Deem a nota pro look da Flávia, tá? É de 0 a 10. Então comenta aí, 0 a 10. Ó, gente. Qual a sua nota? Gente. Não me der 10, vai apanhar, hein? Não vai, você corrige as pessoas assim, amor. Quer dizer, apresentadora. E daí gente, a nota. Deem a nota aqui, ó. Olha aqui, ó. Pro look da Flavinha. Essa camisetinha aqui, vai amor, é, fala sobre o meu look. O look dela tá, é um look mais praia, assim, mais fashion, barzinho, entende, gente? Assim, entende? É, alguém assim que vai fazer alguma coisa assim, sei lá, sabe, meio do trabalho, assim. Só essa sandália aí que não tá boa, né? Você ama a minha sandália, combina com a minha blusinha. A saia é uma saia de cobra, né? Já mostra que ela é falsa, entendeu? Você tem que tomar cuidado, entende, gente, com ela. Não sou cobra, tá? Eu sou... Lagarta. Uma gatinha. Esse é o look de hoje, tá, meninas? Isso é a moda, praia, verão, barzinho. Vai, deixem a nota aí pra gente, tá? Qual vai ser pra de hoje? Me conta, eu sou ansiosa. Hoje nós vamos fazer uma receita, tá bom? Que eu vi na internet. Um dia eu não tinha nada pra comer na minha casa, né? Assim, eu tinha linguiça. Isso aqui é linguiça, né? É. Você parece burro! Eu tinha linguiça e arroz. Eu não sabia o que fazer. E daí eu li na internet uma receita de... Tá muito gulosona? Vem, Dora. Você puxa tá aqui minha camiseta pra eu te mostrar. O que você anda fazendo com o seu mucão? Tá vendo, gente? Tô mucuda. Isso aqui, gata, são vários bíceps, tríceps e treino. E aí você achou o arroz e a linguiça. Você tava com fome? Nossa, sim, ó. Não tava, tá? Sério, sabe quando é gula mesmo? Quando você... Ah, velho, sei lá, tô aqui parada sem fazer sei nada. Lá. Vai fazer o quê? Ah, come, porque você... Tô jogando. Vou comer. Tá assistindo série? Comer. Comendo. Por quê? Não sei. Descobri uma receita muito interessante, um risoto de linguiça. E resolvi testar, né? Naquele belo dia você falou, meu, vou testar. Tudo que eu precisava. Era só o que você...
você tinha em casa, o que, que você podia fazer? Pois é, o que, que eu podia fazer? Era a única coisa que eu tinha ali disponível naquele momento e eu estava com muita preguiça de ir no mercado comprar mais. E se já tem, aproveita. Exatamente, foi isso que eu fiz, eu aproveitei. Nossa, ó, você tá merecendo um parabéns, vou te dar uma estrelinha. Vocês têm que cortar a linguiça em pequenos pedacinhos. É muito difícil cortar uma linguiça, sério. Ela parece que se desfaz assim. Coloca assim na panela, o negócio, entendeu? Oh, muito bom, gente. Ela tá colocando na panela mesmo. Isso. Aí agora você colocou a linguiça na panela e você começa a fritar ela, entendeu? Você frita a linguiçinha. Você pega os temperos, né? No caso, a única coisa que a gente tem disponível aqui nesse programa hoje será alho. As pessoas estão colocando cebola. Cebola não, gente, por favor. Por que, que vocês colocam cebola na comida, gente? É sério, eu juro, eu não entendo. Eu sei que vocês gostam, né? É que nem pastas no Natal. É. Por que, que as pessoas colocam? É. Porque elas gostam? Óbvio essa resposta. Porque elas gostam. Voltamos. Voltamos. Sim, o programa é meu. Voltamos a apresentar. Que? Daí? Não interessa pra você, palhaço. Ai, que maldade, cara. Prossiga. Frita bastante a linguiça. Aí depois vocês fazem o quê? Não sei. Coloquem o alho daí, ali na panela e frita. E deixa fritar mais um pouquinho. Aí depois vocês pegam um punhado de arroz, a quantidade que você come na sua casa, e colocam lá junto pra cozinhar. Daí depois você cozinha tudo. Ah, entendi. Parece que vai ficar maravilhoso. A parte de fritar, você pode colocar os temperos que você quiser. Tem gente que gosta de pôr bastante coisa nessa hora de fritar. Então você pode pôr cebola, alho, pimentão e as coisas que você curte, entendeu? Isso aí. Você faz um risotão da hora, tá ligado, né, amor? Quando secar, tá pronto e pronto, só comer. Nossa. Deixa eu perguntar aqui para os convidados agora uma nota pela apresentação dela, tá bom? Filho, o que, que você achou? Nota zero, ele falou. Filho, o que, que você achou do risotinho da mamãe? Mãe, eles estão falando que você cozinha muito bem. Você coloca água, né, pra ele cozinhar, obviamente. Daí você dá uma mexidinha, entendeu? Sim. Coloca um salzinho, entende? Uma pausa aqui. Porque agora tá cozinhando, tá, né? Tá cozinhando. E eu também tô cozinhando porque tá tão calor. Tá muito calor, gente. Ai, daí ela pega e joga o enxoador bem na minha cara. Amor, ou é na nossa cara ou a gente morre de calor. Gente do céu. Vem aqui. Vamos fazer uma cena na tela. O Titanic no carro, com todo aquele suor depois do sexo. Ah, tá explicado o suor. Por isso, né? Preparei tudo pra cena. Amor, vai lá ver se tá pronto. Claro que tem uma conta, tá louca? Acabou de cozinhar. Ai, eu tô com fome. Bom, sai daí. Esquece o boné, amor. Hã? Teu boné. Ah, meu boné. Ah, tá muito sol, ó. Tá tapando minha luz. Ótimo. Vai. Segue a gente lá no Instagram. Vai estar aqui embaixo. E nos comentários. Se você é novo aqui, já se inscreve no canal e ativa o sininho. Por favor, né? Pelo amor de Deus. Que cheirinho de comida, amor. Passei na bunda. Isso foi armado, tá, gente? Fala, passei na bunda. Ai, tá muito calor. Ai, amor, tá mesmo. Então sai daqui. Não. Amor, tá assim. Não. Sai, louca. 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 Você quer falar com a mãe um pouquinho? Vem aqui. Timo, Timo, dá bola pra mãe, Timo. Não vou. Amor, tudo a ver o que você fez com o Titanic. Quê? Que olha quem nós éramos, as marinheiras. Olha isso. Olha aí, gente, as próprias marinheiras. Ah, essas fotos ficaram tão fofinhas, né? Tá, meu anjo, o que, que você vai fazer agora? Gente, eu esqueci. Tem que pôr um pouquinho de massa de tomate. Ah, tá. Só depois de 50 horas você foi falar isso. Mas daí vai ter gosto. Ah, então tá bom. Então tá, né, meninas? E o jantarzinho tá pronto, tá? O arrozinho cozinhou. E agora eu vou servir a apresentadora, né? Como em todos os programas. Ai, eu amei. Tô morta da fome. Só demorou 2 horas e 59 minutos. Só cocinha, comidinha, tá, galera? Galera. Eu já experimentei um pouquinho aqui e está divino. Tá? Tá. E a nota foi? 10. Ah, então... Arrasou! Mais um Flávia e você que encerrou aqui. Tá maravilhoso. Vocês ficam aí com vontade. Esperamos que vocês tenham gostado, tá bom? Tá muito bom mesmo. A próxima receita podia ser alguma coisa com requeijão, né? Podia ser uma coisa com requeijão. E aí, gente? Fica no ar. Ó, uma dica do próximo Flávia e você. Já deixa o seu like aí, que eu só vou embora enquanto você deixar o like aí, pô. É verdade. Já deixou? Não sei.
O que, que você tá fazendo? Olha lá, ele pegou meu short, porque senão ele não pode usar na piscina, o Digi tá de short jeans. Não sei. Gente, essa é a minha piscina, tá bom? É ideal pro meu tamanho, entende? Então assim, gente, vocês têm que seguir a regra, entendeu? Vou te afogar, amor. Assim não.